vai muito longe não, meu tio. Ligou, estabilizador? Liguei, olha lá. Ligar aqui nesse avião, ninguém tira aí, porque... Tá bom. Tá bom. Vai fazer verão aí. Olha o estabilizador como é que faz. É bom? Doido. Estabilizador não está. Ó. É bom, menina? Olha lá. Deixa eu ver assim. Olha lá. Puxa bastante, mano, da câmera. Eu acho que ele vai aqui, vai pegar de boa. Você vai puxar esse baixo. Vem rasgo de volta, pegar bem pra lá. Tenta abrir bem pra lá aí. Aí pode virar já. A gente. É bonito. Apura o bichinho! Ah, que bonito! Pegou, Edmar? Dá licença, Edmar, como foi, Zé? Chega bem pra cá, Edmar. Eu tô em medeira, que Deus! Não tô em medeira, não, mas ele tá indo. Sem dúvida, não. Fazer o gozo, tio. Abri bastante lá. Já que tá indo, tem tremendo, que normal. Aí abre lá, você não abriu, não. Deu flap. E vento nenhum, bicho. Aí, Edmar. Chegou, Edmar. Quanto mais se abrir, melhor é lá. Gostou, Edmar? Pega bem nele, puxa bem nele lá. Aí não vai dar pra você posar ainda, não. Você tem que abrir pra lá pra você não você curvar descendo aí. É que é dar rasante agora, meu tio. Ô, Edmar. Agora tá engordado. Você tem medo que o combustível acabar? Acaba não. Mas não, mas tá doido. Tá bebendo demais, moço. Tô pausentando, moço. Para de ter medo. Não, mas aí não tem. Aí abre pra lá, meu tio. Primeiro, depois você voltar pra cá. Você não acertou abrir aí ainda, você acredita? Você tá abrindo muito perto. Tá muito, meu filho. Tá você tem que abrir pra lá, assim, ó. Aí você tá voando muito perto aqui, ó. Se você for posar, pode abrir. Já tem que ir aberto aqui, assim, ó. Já curvar lá aberto. Boa lá, meu. Já tá. Morrendo mesmo, né? Não, não.
você não abrir muito, você não vai conseguir fazer o que você tá querendo, mano. Abrir pra lá pra você posar aí, né? Pode voar pra lá. Começar a abrir, tá? Vou abrir, moço, calma. Se você não vai acertar um aí, pode ir. Pode abrir a curva lá e vim pro. É da travessal. Ele tá atravessado, tá ruim demais. Já, mas mesmo que começar a fazer. Nossa, moço, olha lá, a bíblia tá certinha lá. Tá bom já. Se você não jogar bem pra lá, você tá voando muito em cima ainda. Vem pra lá, pode mais. Pode ir. Vai. Aí, isso aí, isso aí. Olha o vento. O bichinho tá trabalhando. Aí. Não precisa ter medo não, esse pisador desse aí, meu amigo. Ao vento. Mas é porque eu tenho medo. Pode ir lá pra cima, mas só pode ser fazer. Aí. Olha lá pra você ver. Uva! Olha lá! Mas o que acontece, meu tio?